vocês, Mara Maravilha. Maravilha! E aí? Você aí em casa e eu daqui com essa turma bacana. Então vamos juntos, bem juntinhos, porque o nosso programa hoje está, ó, uma maravilha, com certeza. Presta atenção, quanta gente boa, quanta coisa boa. Tudo isso pra você aqui no nosso programa. Sente é só. Isso aí, Marinha. Hoje tem o Marco Antônio, o quadro Talento Gospel. Jamile, senador Marcelo Crivella. Banda Catedral. Ainda Gospel Games e o quadro Desafinando. E pra terminar, tem o Dalvan. Obrigada, Claudinha Jones. Isso tudo e muito mais. Tem o Dalvan, você conhece o Dalvan? Tem o nosso queridíssimo senador, Bispo Marcelo Crivella. A minha bonequinha amada, Jamile Jamile. Tem também quadros novos. Tem o Games, é, Gospel, Boliche. Você gosta de jogar boliche? Competição muito boa hoje com Rafael Ilha e o cantor Erlon. Mas pra começar... Música boa, voz linda, Paulo Baruque. Sábado com Gospel Line é maravilha. Audiência, e ainda hoje tem o nosso quadro novo, Gospel Games. Rafael Ilha no boliche desafiando o cantor Erlon. Confere com a gente daqui a pouquinho. E tem também o quadro que está se fazendo o maior sucesso. Todo mundo está muita risada. Do Desafinando. Hoje, no Desafinando, o saxofonista Wilquias Alves. Saxofonista, ele vai tocar saxofone na montanha-russa. Será que ele vai conseguir? Você vai conferir também com a gente. Ainda hoje, Jamile, Dalvan. Mas agora é a hora dele, que veio lá de Recife, Pernambuco. Alô, Norte e Nordeste. Com vocês, Marco Antônio. Sábado com Gospel Online é maravilha. Teu coração te diz que não tem jeito. Uma voz te diz que acabou. Quem te conhece diz só um milagre. Dizem tantas coisas. Yeah.
te vencer, tá lindona. Obrigada, chega de ficar dizendo que não é ninguém. Use essa fé que eu sei que você tem. Que eu te faço um campeão. Tá entendendo, Brasil? Só depende de você, essa é a hora. Eu posso mudar a sua história. É só acreditar que é capaz. Jamile, olha aqui. Jamile que já está no estúdio preparando um novo CD. Eu estou assim querendo receber logo o meu. Como eu é que também tá o novo trabalho? Tá lindo. Também tem, vai ter música internacional, tem uma música em inglês. Isso. Canta um pouquinho em inglês. É assim. The champion, the winner, God gives you wings, you fly away. The champion, the winner, is the faith that makes you unbeatable, the show's what you are. E ela só tem 11 anos, né? É. Pode acreditar, pode acreditar. 11 anos. Você sabe, você fala inglês, né, Jamile? É. Eu vou entrar no curso agora. Você sabe que a Laine me colocou pra cantar em inglês também? Perfect Love, amor perfeito. Pois é, né? É. Chique. Depois você me ensina, me dá umas aulinhas extras, tá bom? Agora, se você não tem ainda esse trabalho da Jamile, tenha. Se você já tem, dê de presente. Inclusive, tem o Dia dos Namorados aí, tem música romântica. Isso. E além desse CD... É Tempo de Vencer, tem o trabalho para as crianças também. Arrumba com Balé. Arrumba com Balé, que tem direito de VHS, DVD. DVD, fala DVD do aí. Tempo de Vencer. E quem quiser adquirir, 0300-789-4700. E eu quero também dar meu telefone de contato. Por favor. 011-5908-0146, falar com o Marcos. Ok. Então, olha... Pra pegar o material completo da Jamile, porque você merece o que é bom, 0300-789-4700. Agora, se você quer saber mais da Jamile, mais da minha vida, da minha carreira e dos outros cantores da Line Records, você pode acessar www.linerecords.com.br. Isso. E o meu é www.jamile.com.br. Não quero que você vá embora, quero que você fique aqui comigo. Fica aqui comigo mais um pouquinho. Fico. Olha... Nós vamos ver agora um momento muito especial do DVD dessa banda que é uma maravilha, a Banda Catedral, pra você. Vamos ver quem vai hoje participar, quem vai concorrer, contra quem, e o grande vencedor vai permanecer. Isso, pra ver se vai conseguir muitas vitórias. Quem será que vai ser o grande vencedor do nosso começo do quadro Gospel Game? E o meu amigo, meu irmão, meu querido Rafinha, Rafael, tudo maravilha? Graças a Deus. Tá bonitão, hein? O casamento tá fazendo bem. Maravilhosamente bem. O casamento tá fazendo bem, o filho tá fazendo bem, a clínica tá fazendo bem. E Jesus bem. Tá fazendo melhor ainda. Tudo melhor. Seu adversário, olha, ele é assim branquinho que nem você, hein? Assim, com os olhos claros, como eu sei. Ele é gaúcho. Gaúcho? Daqueles barbaridades. Como chama ele? Gente boa demais. Vem cá, Erlon. Pã, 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 pã. Tudo bem. Jóia, Erlon? Tudo bem, graças a Deus. Erlon, você já jogou boliche? Não, eu até estava... Eu já joguei algumas vezes, mas eu estava comentando que quando eu era menino, eu armava muito aqueles bonecos. Hoje é automático. E eu armava no interior, então ficava, ganhava alguns centavos e ficava armando os bonecos. É verdade, lá no interior do Rio Grande do Sul. E hoje você tá aqui, será que você ganha do Rafa? Hã? Quem vai começar aí? O Rafael vai começar. Vamos lá, Rafa. Eu sei que o Rafa joga sempre. Pega lá a sua bola, qual que você escolhe? Azul, a rosa. Vem cá, Erlon. Fica aqui do meu ladinho. Azul. Azul, tá lá tudo na posição. Uau! Uau, a primeira strike, Erlon! Erlon! Prepara, daqui a pouco eu tenho uma surpresa pra ele. Isso mesmo. É, quando chegar na metade da partida, eu vou trazer uma surpresa. Ele vai ter que jogar com a surpresa. Você vê?